Você que é de São Paulo, anota aí, porque no dia 24 de agosto vai rolar a tarde de autógrafo do meu livro Meu Pop Virou K-Pop. Vai ser perto do metrô, lá no Shopping Pátio Paulista. Não tem desculpa pra não ir. E eu vou amar a sua presença, porque a gente vai poder tirar foto, eu vou poder assinar seu livro, a gente também vai poder conversar. Então, mais informações aqui na descrição. Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Midori. O vídeo de hoje vai ser... Ai, Iago, você me deixa nervosa. O vídeo de hoje vai ser conhecendo o bairro de Gana. Ai, meu Deus, tá bom. Aqui é o metrô. O metrô tem várias saídas. Essa aqui é uma delas e tá pra tomar cuidado. Que nem ontem. Era você que tava perdida? Quem que tava perdida ontem? Ah, tava todo mundo. Todo mundo desceu em todas as saídas que não era pra ter descido. Aí achou que tava em outro lugar. E, gente, vocês só saíram na saída errada. A gente saiu na 10 e era pra chegar na 5. A gente teve que dar uma volta bem grande dentro do metrô. Mas deu certo. Chegamos. Olha o BTS segurando o nada ali, ó. Que é pra você pôr sua mão. Ai, que Maria. Tem, ó, a cor vermelha e a cor verde, porque nessa estação passam duas linhas, a linha vermelha e a linha verde. Então, não se perca, não se perca. Isso aqui é comida japa, sucarê, Baskin Robbins, sempre bem-vindo, Baskin Robbins. Tem vários lugares. Aí, ó, a gente começou a parte legal, é uma das partes do metrô que ele tem esse shopping com muita, muita roupa e é muito barato e é muito bom. Então, sempre quando eu preciso comprar roupas, eu às vezes venho pra Gama, pra essa estação, justamente pra fazer isso. E no caso, a gente mora na estação do shopping, então toda vez que eu vou pro metrô, eu volto com uma blusinha. Blusinhas que eu não preciso. Não, todo o metrô, assim, é quase... Tem, eu acho que vários metrôs em seu, o que é shopping, que é tipo esse. As bolsas de 10 mil won que quebram em 2 dias, acabam em 2 dias já a alça sai. Esses sapatos nunca têm o meu número, nunca. E eles não duram nada. As minhas leggings, minhas meias, tudo aqui. Minhas meias calças. Minhas calças bonitinhas daqui. Também, ó, brinco. Eu sempre compro no metrô também, brinco. Você precisa desse brinco? Talvez não, mas você compra. Esse prédio aqui é um cinema 24 horas, que eu já fui, porque eu não queria ficar esperando o metrô abrir. Eu falei, vou ver um filme. Eu vi um filme muito ruim, mas eu não fiquei esperando, pelo menos, o metrô. Essa rua que eu mostrei agora pra vocês é a rua principal. Em Gangnam, ou em quase todos os bairros da Coreia, as coisas realmente ficam na rua paralela. Então, a gente tá indo pra uma rua paralela agora. Ó, gente, esse aqui é um dos cafés também, é o Jung Yus. E todo café, eu aconselho também pegar sobremesa. Quase todos os cafés, sobremesa é... top. Ó, uma coisa legal também pra se divertir é isso daqui, ó, tá vendo? Esse negócio de beisebol. É muito legal que nas novelas eles vão pra encontro e eles ficam jogando esse beisebol. Aí tem vários bairros. There's so many pubs in this area, so... So Gangnam Station is famous of alcohol, so... Yeah. I heard that you guys are all adults, so... Korea is really famous at alcohol. So many kinds of alcohol, so you can drink every alcohol in from this place. So. Não é pra dar PT, ele falou. Não é pra dar PT. Ai, ó, esses Room Soju é muito legal. Todo Room Soju é aqueles lugares que tem, tipo, salinhas privadas. E aí você bebe com o pessoal. Pode ser desde, tipo, você ou uma pessoa. Não, 30 não. 30. Se você reservar, dá, na verdade. A gente mostrou o lado esquerdo, que é uma das paralelas. Aí a gente voltou pra avenida principal. Aí a gente vai até o final da avenida principal. E a gente volta pelo outro lado, na outra paralela. Então é isso que eu falei, paralelas são importantes. Ali, ó, é um dos meus lugares preferidos pra comer, que é o Shake Shack. Shake Shake, eu não sei pronunciar. Essa loja, no caso, é na avenida principal. Antes era a única loja que tinha no Cacau. Agora tem várias, mas essa é uma das principais. Ó, aqui é uma das lojas que eu gosto também, Spa. Subindo aquela rampinha tem também um monte de coisa. Mas pra lá. Pra assim, os prédios, tem sempre essas placas na frente. Você tem que ver essas placas. Sempre tem, ó, tem tipo pilates nesse prédio também. Tem pizza mall nesse prédio. Todo prédio, gente, quase todo prédio em Gangnam tem um cinema. Você tem que prestar atenção. Esse aqui, ó, a porta é aqui do cinema.
mas tem alguns cinemas que você tem que entrar no prédio, subir uns andares, então tem que ficar atento. Olha o que, que vai abrir ali pra gente gastar mais dinheiro. Uma BTS 21, pra gente gastar mais dinheiro, e agora do lado da escola. BTS, para de lançar loja, não aguento mais comprar as coisas de vocês, não aguento mais. Aqui, ó, é uma, a subidinha lá que eu tinha apontado pra vocês. E umas lojas aqui, aqui é Sudal. Aqui é um carro tentando atropelar todo mundo. Aqui é um lugar que tem umas escadas que dá pra tirar umas fotos muito da hora. Muito conceituais as fotos aqui. Aqui, ó, uma das outras fotos paralelas que eu falei. Seguindo essa rua, dá lá no Lounge Pizza, que é onde o BTS fez uma sessão de fotos. Seguindo pra cá, tem um café que eu acho que eu vou depois. É um café que as pessoas reservam pra fazer uns vídeos. Tem vários grupos de K-pop deram day spreads lá. E pra lá, tem mais coisa, tem muita coisa, gente. Meus bolos preferidos. Meu bolo preferido, Galaxy Cake. Esse bolo é o melhor bolo do mundo, cara. Galaxy Cake. Do Billy Angel. É muito bom. Ah, esse aqui também, ó, gente. Já mostrei em vários vlogs. O Juicy, que é o lugar que faz suco baratinho. Mistura todas as frutas e é fruta natural. É muito bom. Muito bom também esse lugar. Yugane, ó. O lugar do frango com arroz, gente. Esse lugar, ó. Yugane. É tipo um risoto, que é aquela panelona. E foge das coisas vermelhas. Quando você entrar, eles te dão cardápio. Tem uma opção que não tem pimenta e você pode escolher ela. Eu acho que eu já filmei em algum vlog, vários vlogs, acho. Isso aqui é meio que um resumão das coisas que eu sempre falo, né? Que ó, quando você pede queijo, é muito bom. No verão, você vai encontrar muito disso aqui, ó. Macarrão gelado com carne. Essa comida eu adoro no verão. Mas tem muita gente que odeia porque vem umas pedras de gelo, gente. Isso aqui, ó, é pedra de gelo. Mas eu acho tão gostoso o macarrão, o pessoal não gosta, geralmente. Ele acabou de falar pra gente sobre o DividBan, que eu já falei pra vocês também. Se algum menininho te convidar pra um DividBan, fica esperta. Não é pra ver filme, você vai fazer tudo menos um filme naquele lugar. Estamos na saída 11, que é uma das saídas também que dá pra você sair. E a saída 11 é onde fica a estátua do Gangnam Style, que é bem coisa de turista, assim. Mas a gente vai lá e a gente faz a cena, faz tudo só pra tirar uma foto. O Paulo já tá lá. Canta aí que a gente vai fazer a manchete aí, ó. Dança aí, vai, Paulo, dança aí. Droga, ele não fez mais nada. Sexy lady. Opa, Gangnam Style! Para que apareceu o Sai tem que aparecer, gente. Que é isso? O Sai tem que aparecer. O Sai ali, ó. Nesses momentos de calor que as pessoas vão pra um café. E hoje eu tô levando o pessoal pro café que o Seventeen gravou 10 pratches de Pretty You. Eu já fui nesse café e ele é muito bonito. E aí depois eu vi vários artistas que já gravaram várias coisas lá e eu não sabia. Então a gente tá indo lá. Aqui é um dos cafés mais bonitos que eu já vi. Por isso que as pessoas vêm aqui gravar coisa. É lá embaixo, ó, que eles gravaram. Gigantesco. Tem aqui uma área. Aí, ó, tem uns cobertores. No inverno, cada um pega o seu cobertorzinho e põe no joelho. Meu, esse lugar é muito grande, cara. Eu sempre fico chocada quando eu venho aqui. É enorme aqui, né? Você lembra do vídeo? Óbvio que eu lembro. A Carrot dentro de mim tá gritando. O lustre, a escada. Eles tiram a mesa e dançaram. Como você se sente no mesmo lugar que o Seventeen? Me sinto uma Carrot muito feliz. Nem sabe onde está. Que é uma foto. Que eu sei, Seventeen, tá? Vou de meia. Tá de calça?
andar descalço. Eu não sou obrigado com aquele tênis, mas com o meu pé. Eu acho que você é sim, na verdade. Eu acho que você é sim. Mandou ali no meu pé. Modo de retrato. Não, retrato não, porque senão não fica igual o clipe. Tem que ser assim mesmo. Mas assim mesmo? É, por causa do clipe. É por causa do clipe. Ele quer tirar conceitual, não é o momento. Mas é o momento. Não é o momento. Ai, foi legal. Foi legal. No fundo, bem no fundo, você é bonita. Obrigada. Deus que me livre. Amada. Amada. Anjo. Querida, ó, mostra a foto pra ele, original. Deixa eu ver, que foto é essa? A foto daqui, ó. Ah, eles gravaram aqui mesmo. Por que a gente tá aqui? Eu tô pensando que eles estão filmando. Vamos nesse café caro que tem uns lustres. Só pra ir. Ali, ó. Ah, tá. Gente, eu vou botar porque estou com um chulé. Vou botar meu tênis de novo. Vai lá. O coreano tá tipo, por que eles estão tirando foto aqui? Eu não tô entendendo. Então, child seria AI. AI. Cucumber seria. Oi. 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 Que é o quê? Pepino. Oi. Oi. Pepino. É o nosso oi. Vai seria o. E dente ou dois, que é uma coisa super igual, seria I. Agora aqui, ó. Falaram que português tem vários sucessos também. Ela tava falando que os que tem riscado. Rian, troca de lugar. Rian não sabe também, não. O Rian não sabe, troca de lugar. Fernanda, troca de lugar com o Rian. Fica ali, Fernanda. Fernanda fica ali. Deixa o Rian sentar aqui do lado. Ele não sabe de nada. Não sabe, tava apoiando lá. Então deixa lá no meio de vocês. É, senta aqui então. Eu vou fazer essa merda aqui. Por exemplo, aqui é A, não é? Aham. Uhum. Esse cocô. Ué, porque é go. Ela que tá falando go, go, go. Aí, mas ela pensa assim: qual que é o som do G com a letra A? Tá. Então. Porque ela falou, ó, eu sou muito influencer, até dos estudos. Olha isso, eu tenho isso aqui, gente. Que é o meu caderninho de vocabulários que eu levo pra lá e pra cá. Que são, tipo, as palavras que eu nunca lembro, assim. Aí eu vou anotando aqui, eu vou segurando. E de tanto que eu fico vendo durante a aula, essas coisas, você vai absorvendo com o tempo. Então, dessas palavras aqui que eram as que eu não conhecia, metade já, eu não preciso olhar mais. Fernanda comprou também, ó. Muito influencer. Também. Já, mó galera, já tem vários desses aqui, ó. Tá todo, ó, Artbox. Artbox. Eu quero comissão, viu? Desses negocinho de vocabulário, viu? Da comissão. Pra quem conhece São Paulo, essa parte de Gana me lembra muito Vila Madalena. Porque são várias ruazinhas, sobe e desce, uns restaurantes fofos, umas luzinhas, umas plantinhas. Então vocês conseguem ver uma semelhança pra quem mora em São Paulo ou já foi pra Vila Madalena. Esse restaurante, Abicô Curry, Carê, tem vários lugares, vários bairros, é uma rede também. É um lugar só de carê, então você pode pedir várias opções, você pode pedir com tonkatsu, com legumes, com carne. Você pode pedir apimentado ou sem pimenta, eu amo essa rede. Eu sempre procuro ela em todos os bairros. Ó, o cantinho do cigarro, todo mundo fumando ali. Aqui as pessoas fumam muito, mas na rua eles têm lugares específicos que eles podem fumar. Então, por exemplo, ali era um deles. Como a gente sabe, minha amiga fumante falou que tem alguém fumando, pode fumar, entendeu? Porque não tem uma placa, assim, é meio que você adivinha o lugar que pode fumar. Às vezes tem um cartaz falando que pode, mas a maioria das vezes é, tem alguém fumando, pode fumar, então tá bom. Aqui, ó, é outra marca que eu falei boa pra comprar máscara, comprar sabonete, coisas pro cabelo, pro corpo, pro rosto. Skincare, eu gosto muito da Olive Young, tem vários bairros também, tem toda esquina praticamente, essa daqui. Aqui, ó, essa loja Spa, eu amo essa rede de roupas e o chupim é de tênis. Então, ó, esse aqui é no B1.
Esse aqui é no subsolo. Esse aqui é no térreo, a Mixo, que também é boa, que é uma filial da Spal. E a Spal que são os outros andares. E essa marca é muito boa, principalmente quando tá frio, você compra um moletom. Essa marca é muito boa. E agora a rua está cheia, por quê? Porque são 6h20, que já é o horário de jantar da Coreia. A gente do Brasil janta às 8 horas, 9 horas, aqui 6 horas, 5h30, eles já estão jantando, ó. Tá todo mundo indo encontrar alguém pra jantar, ó. Tá todo mundo já jantado. Já jantado. Se você quiser saber mais informações sobre o intercâmbio que a gente vai fazer ano que vem pra Coreia em grupo, em janeiro, eu vou colocar todas as informações aqui embaixo. Também vou pôr outros vídeos aqui em volta que eu tenho certeza que você vai adorar. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta, tudo isso que vocês já sabem. E é isso, gente. Até mais. Tchau, tchau.